Imágenes de un compatriota de espalda flanqueado por dos efectivos de la policía brasileña. Él se llama Nelson Gustavo Amarilla, 39 años, conocido como Norteño. Es indicado como uno de los principales líderes de la organización criminal transnacional PCC en Paraguay. Fue localizado, detenido en la ciudad brasileña de Cascabel. En las últimas horas, la policía brasileña divulgó estas imágenes que estamos compartiendo con ustedes. Repito, considerado un peso pesado del crimen organizado, operaba en la zona fronteriza de la Mambay. Nelson Gustavo Amarilla tiene 39 años de edad. La Policía Militar do Paraná, a través del Batallón de Policía de Frontera, realizou na tarde de 22 de setembro, na cidade de Cascavel, a prisão de um foragido da Justiça Paraguaia e da Justiça Brasileira. Uma equipe do BPFRON realizou a abordagem de dois indivíduos em um veículo, sendo que um dos indivíduos apresentou um documento de origem paraguaia. Porém, após uma verificação minuciosa, foi possível constatar que tratava-se de um documento falso, qual é foragido da Justiça Paraguaia pelos crimes de homicídio e sequestro. Já no Brasil, esse indivíduo possui mandados de prisão em aberto pelos crimes de tráfico de drogas, associação criminosa e porte ilegal de arma de fogo. Uma prisão que com certeza trará uma repercussão muito positiva para a região de fronteira, visto a forte conexão e envolvimento desse indivíduo com as orquins que atuam na nossa região. Polícia Militar do Paraná, nós fazemos a diferença. Bueno, el efectivo de la policía brasileña del estado de Paraná dando reportes de este operativo que derivó en la captura de este compatriota va a ser sometido a la justicia del vecino país seguramente.